aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos aqui, né? Nosso acampamento acabou. Quem está acompanhando, seguindo as redes sociais, está vendo, nosso acampamento acabou. Estamos já em casa e voltamos a fazer agora. Vamos dar uma olhada como é que tá as chuvas, né? No período de 7 horas da manhã do dia 16/2/2021 às 7 horas da manhã do dia 17/2/2021. Olha o mapa aqui, aventureiro. Olha o mapa. Você sabe que esse aqui, quando tá roxo aqui, é acima de 50 milímetros. Não é isso? Aventureiro, olha lá. É show de bola. Ah, foi muito bom. Teve muito lugar com chuva, né? Independência aqui, olha só aqui. Essa região aqui de Solomop choveu muito. Morada Nova também teve lugar que deu chuva acima de 50 milímetros. Em Ocara. Morada Nova, no outro ponto também, deu acima de 50 milímetros. Quixeré também choveu acima de 50 milímetros. E nessas regiões aqui. Então vamos lá, aventureiro. Sem mais demanda, vamos embora aqui. Show de bola. Segue aí. Vamos aqui na região do Cariri. No dia... De 15 postos informados, 12 tiveram chuvas. Eles foram Santana do Cariri, em Santana do Cariri, 32 milímetros. Dom Lemos, em Santana do Cariri, 25,4 milímetros. Boa Vista, Vaze Alegre, 22 milímetros. Vila São Gonçalo, Marrocos. Juazeiro do Norte, 21 milímetros. Lameiro, em Crato, 12 milímetros. Altamira, 9,8. Aqui está abaixo de 10. Lembrando que abaixo de 10 milímetros nós não vamos comentar porque vai ficar muito longo. Não é isso? Então vamos aqui na Ibiapaba, de 41. 40 teve chuva, aventureiro. Santo Antônio do Pindomba. Ibiapina, 80,1 milímetros. Hidrolândia, 75 milímetros. Marros de Paiva, Ipu, 60,1 milímetros. Ingraças, 59 milímetros. Rancho Água Fria, Ibiapina, 53,0 milímetros. Ararendá, 45 milímetros. Em Flores, Ipu, 43 milímetros. Pires Ferreira, 41,3 milímetros. Ibiapina, 35 milímetros. Sítio Tauá de Baixo, Ibiapina, 34 milímetros. Lameiro, Limoeiro, em Guaraciaba do Norte, 32 milímetros. Assentamento Araras, em Vajota, 32 milímetros. De Pan, Escritório de Denox, Vajota, 32 milímetros. Manhoso, Viçosa do Ceará, 31 milímetros. Betânia, Hidrolândia, 30 milímetros. Pacujá, 30 milímetros. Frecheirinha, 28 milímetros. Poranga, 26 milímetros. Sítio Chapadinha, em São Benedito, 25 milímetros. Mucambo, 25 milímetros. Arueira, Coreaú, 25 milímetros. Sítio Vambira, Viçosa do Ceará, 24,2 milímetros. América e Ipueira, 23,6 milímetros. Carnaubal, 23 milímetros. Viçosa do Ceará, em Viçosa do Ceará, 21,6 milímetros. Rio Taba, 19 milímetros. Amanaiara, em Rio Taba, 19 milímetros. Capim 1. Groiaras, 18,4 milímetros. Guaraciaba do Norte, 18 milímetros. Juca, em Cariri, 17,3 milímetros. Matriz, em Ipueira, 16,4 milímetros. Sítio Urubu, Coreaú, 16 milímetros. Ipueira, 15,2 milímetros. Cariré, 15 milímetros. Assentamento Forquilhas, em Forquilha, 15 milímetros. Tianguá, 13,6 milímetros. Lagoa do Santo Antônio, Ararendá, 13 milímetros. Groiaras, 12,8 milímetros. E tem aí mais chuvas, mas foram menores de 10, então nós vamos partir para frente. Vamos para a região Jaguaribana, de 40 a 37 teve chuvas. Lagoa da Serra, em Morada Nova, 82 milímetros. Quixeré, 52,2 milímetros. Aruaru, Morada Nova, 49 milímetros. Aeroporto Aracati, 41 milímetros. Bixopá, Limoeiro do Norte, 38 milímetros. Iracema, 34 milímetros. Jaguaruana, 30 milímetros. Açu de Riacho da Serra, em Alto Santo, 24 milímetros. Sítio Malhado, em Limoeiro do Norte, 23,4 milímetros. Alto Santo, 21,2 milímetros. Peixes, Russas, 18,8 milímetros.
Limoeiro do Norte, 18,6 milímetros. Lagoinha, em Quixeré, 18 milímetros. O Iraponga, Morada Nova, 16,2 milímetros. Coaçucé, em Oroz, 15 milímetros. Aracati, 13,2 milímetros. Em Pailhano, 12 milímetros. Elevatório Cogé, Itaiçaba, 10 milímetros. E aqui já está menos de 10, vamos passar para a próxima região. Litoral de Fortaleza, de 24, 24 teve chuva. Patos dos Liberatos, Chorozinho, 35 milímetros. Itapebuçu, Maranguape, 27,6 milímetros. Tanques em Maranguape, 24 milímetros. Cascavel, 22 milímetros. Sítio Sapucaia, Fagundes, Araquirais, 20 milímetros. Cristais em Cascavel, 16,8 milímetros. Paripureira, Beberibe, 14,2 milímetros. Lagoa Funda, Beberibe, 12,5 milímetros. Maranguape, 12,4 milímetros. Berros, Bode, etc. Aquiraz, 11 milímetros. Pindoretama, 10 milímetros. E o resto tem mais, mas é a menos de 10. Vamos passar para a próxima região. Litoral do Pecém, de 29, 27, tem chuva. Começamos Tururu. Em Tururu, 92 milímetros. Melancia, em Tururu, 90 milímetros. Trairi, 81 milímetros. Paramonte, 72 milímetros. Silupe, São Gonçalo do Amaranto, 62 milímetros. Jardim do Meio, Paracuru, 52 milímetros. Fazenda São Domingo, Tururu, 48 milímetros. Croatá, São Gonçalo do Amarante, 37,7 milímetros. Santo Amaro, São Gonçalo do Amaranto, 36 milímetros. São Luís do Curu, 34 milímetros. Tejucuoca, 33 milímetros. Fazenda Melaquias, em Tejuçuoca, 29 milímetros. Sede, São Gonçalo do Amarante, 26 milímetros. Fazenda Laje, Trairi, 24 milímetros. Pentecoste, 23,4 milímetros. São Gonçalo do Amarante, 22,2 milímetros. Aquiraz, Populares, 22 milímetros. Jurema, General Sampaio, 19 milímetros. Araripe, Itapipoca, 18 milímetros. Paracuru, 17,8 milímetros. Santa Cruz, Itapajé, 17,2 milímetros. Casa de Pedra, Pentecoste, 16 milímetros. Paraipaba, 15 milímetros. E aí os outros são a menos de 10. Nós vamos passar para a nossa outra região, Litoral Norte, de 28 chuveiro. Tangente, Massapê, 90,2 milímetros. Também em Sobral, 72 milímetros. Acaraí, Diamantada, 51 milímetros. Marco, 43,2 milímetros. Camucim, 43 milímetros. Morrinhos, 37 milímetros. Assentamento Ares de Souza, Sobral, 32 milímetros. Sinhaçaboia, Sobral, 28,5 milímetros. Chaval, 26,4 milímetros. Itarema, 24 milímetros. Jecuípe Nascente, Amontada, 24 milímetros. Acaraú, 22 milímetros. Borraquinha, Barroquinha, 22,2 milímetros. Meruoca, 20 milímetros. Santana do Acaraú, 20 milímetros. Sítio Pitombeira de Cruz, 19 milímetros. Lagoa do Carneiro, em Aracaraú, 17,2 milímetros. Pessoa Anta, Granja, 17 milímetros. Tiaia de Baixo, em Granja, 17 milímetros. Prata, em Bela Cruz, 16 milímetros. Granja, 15 milímetros. Sambaíba, em Granja, 14,8 milímetros. Caioca, em Sobral, 11,3 milímetros. Aranaú, em Acaraú, 11,2 milímetros. Senador Sá, 11 milímetros. Jericoacoara, 10,5 milímetros. E esse foi acima de 10 da região Litoral Norte. Vamos para o maciço do Baturité, de 15 em 15 teve chuva. Açu do Batente, Ocara, 63 milímetros. Acarapa, 48 milímetros. Carrapateiro, em Guaiúba, 45 milímetros. E Furnas, em Aracoiaba, 21 milímetros. Palmácia, 18,8 milímetros. Açu de Acarapa do Meio, em Redenção, 10,6 milímetros. O resto foi abaixo de 10. Vamos seguir na Sertão Central e Amuns, de 56 informados, 55 teve chuva. Betânia, Deputado Irapuã Pimeiro, 103 milímetros. Eita!
Irapuã, Crateús, 82,4 milímetros. Raimundo Martins, Santa Quitéria, 76,6 milímetros. Canindé, 70,3 milímetros. Milhã, 69 milímetros. Açu de Tigre, em Solonópolis, 65 milímetros. Monte Sinal, Independência, 65 milímetros. Monsenhor Tabosa, em Monsenhor Tabosa, 64,8 milímetros. Oliveira, em Tamboril, 53 milímetros. Trápia, em Santa Quitéria, 47 milímetros. São Monte Alegre, Tamboril, 38,9 milímetros. Vila Santo Antônio, Crateús, 33 milímetros. Fazenda Realeza, Independente, 30,2 milímetros. Lapim, Independência, 21 milímetros. Liciex, Santa Quitéria, 20,3 milímetros. Aratama, em Assaré, 20 milímetros. Saco do Belém, Santa Quitéria, 20 milímetros. Caridade, 19 milímetros. Brejinho, Araripe, 18 milímetros. Baixa Fria, Canindé, 18 milímetros. Novo Oriente, 17,5 milímetros. Santa Rita dos Galdinos, Santa Quitéria, 16 milímetros. Ibuaçu, Boa Viagem, 15 milímetros. Itatira, 15 milímetros. Várzea Nova, Antonina do Norte, 14 milímetros. Sítio Baixa Grande, Crateús, 14 milímetros. Assaré, 13,2 milímetros. Amatuba, Independência, 13 milímetros. Quixadá, 12,5 milímetros. Aeroporto Crateús, 12 milímetros. Iguatu, 11 milímetros. Açude, Poços da Pedra, Campos Salles, 10,3 milímetros. Monte Nebo, Crateús, 10 milímetros. Serra da Guia, Boa Viagem, 10 milímetros. E aqui foram acima de 10. Aqui em Manabuiú, aventureiro, que é aqui na região Jaguaribana, deu uma chuva. Mas ela foi pequena, mas vamos procurar aqui. Vamos lá. Em Manabuiú, 1,3 milímetros. Foi uma chuvinha bem baixa. Esses relatórios foram tirados, o total de postos com chuva, de 248 postos informados, 238 teve chuva. Né? Total de municípios que choveu no estado do Ceará, de 130 municípios choveram aqui no estado do Ceará. Dados extraídos às 11 horas e 20 minutos do dia 17 de fevereiro de 2021. Então, aventureiro, aqui no mapa nós vamos dar uma olhada agora as 10 maiores chuvas por posto no dia, né? 238 postos com chuva de 246 postos informados, quer dizer, os que se informaram quase todos choveram, né? Pouca gente choveu, muito poucos lugares que não teve chuva de informação, não é só essa partezinha aqui. Então, vamos lá. Em primeiro lugar ficou o deputado Irapuã Pinheiro, posto Betânia, 103 milímetros. Segundo ficou Massapê, posto Tangente, 98,2 milímetros. Terceiro, Tururu, posto Tururu, 92 milímetros. Tururu, posto Melancia, 90 milímetros. Crateús, posto Irapuã, 82,4 milímetros. Posto Lagoa da Serra, 82 milímetros. Trairi, posto Trairi, 81 milímetros. Ibiapina, posto Santo Antônio. Santo Antônio da Pitomba, 82 milímetros. Em nono lugar, Santa Quitéria, posto Raimundo Martins, 76,6 milímetros. Hidrolândia, posto Hidrolândia, 75 milímetros. Agora vamos dar uma olhada aqui nos mapas, né, aventureiro? Dá uma olhada aqui, ó. No dia 17 de 2 de 2020, choveu isso aqui, ó. Tinha muita coisa roxa, né? Que é acima de 50 milímetros. Não é isso? Mas olha aqui esse ano. A chuva tão mais forte. E choveu mais nesse dia. Pode ter começado um pouco mais tarde, mas está chovendo mais, chuvas mais pesadas. Né? Aqui, ó, a parte branca é onde não foi sem chuva. Olha aqui, só tem essa pontinha aqui, essa pontinha aqui e aqui. E um cantinho aqui assim, outro cantinho aqui, do estado do Ceará que não teve chuva. O resto todo choveu. Beleza? Então tá aí, aventureiro, estamos de volta. Show de bola, tamo junto! Jasque Aventuras, família sobre rodas.